Indo lá, minha gente, no médico, com Deus. Já me deu dor de barriga duas vezes e continuo com dor de barriga. Que o doutor poderia não vir. E aconteceu. É na loja. Não sei se eu pego uma moto de novo ou se eu vou a pé. Tá tudo bem pertinho de mim, morrendo de medo. Passou bem pertinho. Eu resolvi ir a pé, pelo menos eu ando um pouquinho. Porque aconteceu um acidente com o doutor. Ele tá esperando alguém pra reparar o carro. Daí, pra mim não foi uma viagem perdida, porque semana que vem já ia aumentar mais. E já não é tão baratinho, né? Daí como são as coisas. Eu deixei pago, porque se deixasse pago ainda ia permanecer o mesmo valor. Mas se não deixasse pago, quando chegasse lá na próxima semana, já ia ter aumentado. Aí tipo, a gente tem que confiar de deixar o nosso dinheiro, pra depois não ter a consequência de ser outro valor, mais caro ainda. Mas eles não podem confiar na gente, né? E deixar só marcado sem o dinheiro. Mas enfim, a vida é o que tem. Ah, minha gente, eu tava indo de pé, e me ofereceu uma carona, você não ia querer? Pilota de fuga ainda mais, viu? Oi? Oi, a misericórdia, segura a gente, meu Deus. Ela não apareceu antes, tinha nem pagado moto. Mas gente, eu cheguei. Ela disse, pelo menos cheguei viva. É pra ir, misericórdia. Eu vou comprar pão pra tomar café, porque eu fui tão nervosa que eu não comi não. Quer dizer, eu tomei um copo de iogurte com duas bolachinhas, mas tô com uma fome da gota. Vou comprar pão pra fazer café, tá? Pra tomar ainda. Desisti de comprar pão. Vou não, não disse que eu vou emagrecer. Como eu vou emagrecer? Alguém sabe se emagrece comendo pão? Vou tomar cafezinho com bolacha mesmo. Passando pela segunda padaria, mas não vou comprar não. O povo fica olhando, acho que essa é doida. Você não pensa que eu tô em chamada de vídeo. Ainda bem que eu levei minha chave, porque olha. Vai ou não levar? Quando eu digo que ele tem o sono maior que o meu. Eita, misericórdia. Será a lindeza da minha foto. Eles querem fazer café. Quem disse que deu tempo? A fome não deixou não. Eu esquentei assim mesmo, eu não gosto, mas eu coloquei um pouquinho de leite pra tapiar. Cadê? Eu vim comendo a primeira coisa que veio na minha frente. Eu já vi umas coisinhas aqui, nem
Nem gravei pra não. Não demora muito fazer as coisas. Eu vou colocar o fone na máquina de branco. Eu já. Já tratei o frango depois que eu cheguei. Eu não filmei pra não demorar muito. Pense como hoje eu tô amiguinha da moda, viu? Pra não dizer o contrário. Vou começar aqui a temperar a minha galinha. Eu não sei como foi que eu tive coragem de chegar da rua e tratar o frango, que eu deixei o negócio mais fácil, né? Pra fazer também, mas eu digo, não, eu vou logo coisar o frango. Porque de qualquer forma, amanhã ia ter que botar pra cima. Pra amanhã a gente é todo. Daí eu vou levar logo hoje. Já tem a casa pra varrer. Eu varrei essa casa dia sim, dia não, minha gente. E dia de varrer é hoje. Depois vai ficar pra amanhã. Vai passar, viu? Eu não varro todo dia, não. Eu tô vendo que vai ficar pra amanhã mesmo. Se eu tiver coragem, mais tarde eu varro, que é difícil. Eu com coragem, eu faço porque. Mas, meu amor, quando eu chego da rua, dá vontade de só ficar deitada. Eu passo da vez.